pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Pessoal, estamos aqui para mais um vídeo bacana de pescaria no canal. Hoje eu estou aqui na companhia do meu amigo Zé Calói. Ele me trouxe aqui dizendo ele que aqui a gente vai tirar uns baga africano bacana, beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. Inscreva no canal aí, ó. Vamos embora para a pesca. É isso aí, pessoal. Fica ligadinho, acompanha aí, hein? Vamos ver se sai alguma coisa aqui. Pessoal, ó, olha aí, ó, africano, acompanha aí, hein? Aqui o segundo, ó. Ó, aqui o segundo aqui, ó. Viu? Vem cá, rapaz, uai. Ó, ó o segundo, ó. Mostra ele direitinho, tá mais vendo? Longe um pouco. Ó, o segundo aqui, ó. Ó. Ó o bicho, ó. Vem cá, rapaz. Fica quieto aqui, rapaz, ó. Ó. Tá vendo? Um africano, pessoal. Hoje eu acho que é o dia do africano. Nós viemos para aqui hoje, pessoal. Na chegada aqui já deu uma chuva antes. Agora o sol esquentou bastante. E coisa triste que eu esqueci o meu chapéu em casa. E vem mais chuva. O tempo tá armando para cá ali, ó. Uma nuvem bem escura ali. Mas tem problema não. Que seja o que Deus quiser. A traíra, hein? A traíra aí, ó. Olha a traíra aí, pessoal.
Como eu disse vocês no início do vídeo, que tinha dado uma chuva antes da gente começar a pescaria, agora já está chegando outra chuva aqui atrás, ó. Eu vou ter que tirar a câmera aqui, esperar ver se vai chover mesmo ou não, e a gente continuar o vídeo aí, beleza, pessoal? É, pessoal, nós demos uma pausa aqui, passou mais uma chuva. E nós estamos continuando na pesca aí. Peguei. Olha o tomba-morro. Olha aí, pessoal, tomba-morro, ó. Eu vou dar só uma dica pra vocês. O cara aqui é campeão no tamba-morro, tá? Olha aí pra você ver. Aqui é campeão no tamba-morro. Olha, rapaz. Calma, bichinho. Rapaz, gordurinha, bichinho. Mais um aqui, ó. Olha pra você ver. Mais um aqui, ó. Pulando aí, ó. Ah, tomba-morro. Agora foi o tomba-morro. Agora não foi a traíra, não. O meu amigo Calói diz ele que é campeão para pegar tomba-morro, mas só pega pequeno. Olha o tamanho do meu aqui, ó. Esse é um tomba-morro. Mais uma isquinha no anzol. E ver se sai mais alguma coisa. Mais um tomba-morro. E liscou igual a traíra, pessoal. Tentando me enganar, o danado. Olha pra você ver. Mais um tomba-morro. Diz o meu companheiro Zé Calói que é bom de pegar tomba-morro. O Inês é a vez aqui, um bocadinho, tô com um aí. Eu pego tomba-morro. Thank you.
Mais um pra vocês aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. É que eu falo. Você pega a barriga amarela, tá sendo canarim. Pessoal, vou encerrar nesse vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Não deixe de se inscrever, dá o like, ativa o sininho para receber as notificações do canal. E pessoal, eu quero mandar um abração especial aí para minha irmã que mora em Portugal, que teve aí, fez um vídeo bacana com a gente, pegando aí uns lambari, o Bruno, meu sobrinho, beleza? E para cada um de vocês que é inscrito no canal. E no próximo vídeo, pessoal, que eu quero trazer para o canal, é eu e a minha esposa fazendo aquele frito, comer com arrozinho lá na beira do córrego. Beleza, pessoal? Fique todo mundo com Deus. Um abraço bem apertado para cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal!